livre. Você está derrotado. O que está a matar essa irmã foi algo que alguém foi buscar em Ted num curandeiro. E o curandeiro que fez isso, ele nem é de Ted, é um curandeiro de Nampula que veio viver em Ted em 1977, estende desde já, desde agora, desde lá até cá. Cala-te. Você está derrotado. Está livre. Menino.